Será que tá gravando ainda? Tá. A bateriazinha agora é boa.
Opa. Daí me expõe desde de manhã, pegando uma velocidade, mano. Quando nós virar pra pegar um gás, cachoeiro. Qualquer coisinha de coração, você pode dar uma ajuda. Querido, é que eu não sei se eu tenho dinheiro, mano. Se eu tiver, eu ajudo, mano. Pô, filho, qualquer coisinha, mano. Ah, eu não tenho, mano. Eu não costumo andar com dinheiro na carteira, mano. Oi? Eu não costumo andar com dinheiro na carteira, mano. Eu não tenho dinheiro, mano. Eu fico só com o cartão, mano. Tem um Pix também. Tá bom, passa aí. Passa aí, vou fazer um Pix. Faço Pix pra você. Deus abençoe você, filho. Valeu, mano. E boa sorte. Só um minutinho. Peraí, deixa eu entrar aqui. Tô com o capacete. Aí não reconheceu. É a câmera, né? Hã? É a câmera? É, câmera. Tá gravando, mano. Pode pá? Peraí, tá abrindo aqui. É o que, o Pix? É CPF. Ah, pode falar. Adriana? Isso. Fazendo 10 aí, ajuda, meu amigo? Pô, 10. Deus abençoe, filho. Tá feito, meu patrão. Boa sorte, viu, mano? Deus abençoe, filho. Tamo junto, boa sorte, viu?